Oi, professor Joel. Hoje eu vou falar sobre o livro que eu li, chamado Cachorrinho Samba na Floresta, escrito por Maria José Dupré. Tudo começa com ele na casa dele. Os seus donos não deixavam ele ir para a floresta, que ficava ali perto. Então, um dia, os donos dele ficou distraído e ele aproveitou esse tempo e foi para a floresta. Ele entrou. Lá era um lugar bem silencioso, lá não tinha nenhum tipo de barulho. Mas, de repente, acontece um barulho. E ele vai andando e o barulho fica mais forte. Daí ele vê alguns homens que estão levando uns animais para ser vendidos na cidade. E ele ficou com medo e ele esperou. Depois ele começou a andar. Daí ele encontrou o amigo dele, ele encontrou um animalzinho lá na frente que estava caído. Ele achou que estava morto, mas não. Aí ele começou a falar com ele e o macaco disse: "Não, esses homens são maus, eles levaram minha família." Aí eles ficam amigos, o cachorro samba dá um nome para o macaco de Serelepe e eles embarcam em uma aventura. Eles andam, encontram vários amigos, novos frutos.